Você estava navegando na internet, encontrou algum anúncio prometendo investimento fácil, garantido e com rendimentos bons demais para ser verdade? Cuidado, pode de fato não ser verdade. Pirâmides, marketing multinível, forex, investimentos falsos, são vários os golpes praticados. Segundo a CVM, a Comissão de Valores Mobiliários, vem aumentando muito o número de processos de investigação em esquemas financeiros na internet, tendo um aumento superior a 1.300% em 5 anos. Então, neste vídeo, veremos algumas dicas fundamentais para você não ser a próxima vítima de fraude financeira na internet. Tudo isso depois da introdução. Bem-vindo ao Monetizando, onde você encontra tudo sobre ganhar e administrar melhor o seu dinheiro. E o primeiro passo para isso é se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo. Desde a origem das relações comerciais, do escambo e do dinheiro, existem no mundo dos negócios golpistas que se dedicam a pôr em prática vários tipos de fraudes e esquemas para enganar e roubar o próximo. E com o surgimento da internet e das redes sociais, se tornou ainda mais fácil e lucrativo para os golpistas criarem novos e modernos esquemas que atraem milhares de vítimas. Mas e por que tantas pessoas caem em golpes financeiros? Os fraudadores são pessoas inteligentes, que sabem fazer uso de técnicas de marketing e vendas a seu favor, para ganhar confiança da vítima. Além disso, exploram algumas fragilidades das pessoas, como a ganância e a vontade de fazer dinheiro fácil, a falta de conhecimento da pessoa em relação a produtos financeiros ou de conhecimentos tecnológicos e legais, o gostinho por algo proibido, exclusivo ou inédito, a necessidade ou também a ingenuidade. Todas as fraudes são baseadas no aproveitamento sem escrúpulos de uma ou mais destas características ou condições humanas. Então, o que posso fazer para não cair em golpes financeiros? A Anbima lançou um site chamado Se Liga na Fraude, onde busca, por meio de artigos e informações, instruir o cidadão nos cuidados ao escolher e aderir a certos produtos financeiros e de investimentos. Selecionamos então algumas dicas desse novo portal que são fundamentais para não cair em golpes e esquemas fraudulentos ou ilegais. Um sinal que está bastante presente em fraudes é a das promessas milagrosas. Promessas como retorno garantido, investimento livre de riscos, lucros exorbitantes em questão de poucas semanas ou dias, ou ganhos de dinheiro sem esforço. Se ver uma ou mais dessas promessas, acione o sinal vermelho. Quem investe mais tempo sabe que rentabilidade e risco andam sempre juntos. Quanto maior for a chance de retorno, maior será o risco, tanto de ganhos quanto de perdas. Está tendo uma pressão para você entrar? Você é obrigado a convidar outras pessoas para investirem no negócio com a promessa de que assim você ganhará mais dinheiro? Isso pode ser uma pirâmide financeira. O maior problema das pirâmides é que é um negócio que não se sustenta por muito tempo, pois depende do dinheiro de uns para pagar outros. E chega um momento que não há para onde crescer e o esquema acaba, causando muitos prejuízos, principalmente aos mais novos integrantes, que por estarem na base da pirâmide, são os mais numerosos. Além disso, é um esquema ilegal. Exigência de um investimento mínimo em algum bem ou material para se tornar cliente. As instituições financeiras sérias não cobram um valor mínimo para você ser cliente ou a compra de um material físico ou digital como condicionante. Você deve pagar por um serviço que utilizar e quando utilizar. Atenção se a instituição pede seus dados pessoais e de cartão de crédito antes de qualquer coisa. Bancos e corretoras de valores não costumam solicitar seus dados de cartão de crédito. Elas abrem uma conta no seu nome e você insere dinheiro através de transferências como TED, PIX ou até mesmo por boleto bancário. Outro detalhe é, sempre que for inserir seus dados pessoais e principalmente de cartão de crédito, confira se a página é segura. Verifique na barra de endereço se a URL começa com HTTPS e se tem o cadeado. Isso indica que o site é criptografado e que os seus dados estarão seguros. Outros alertas são: nunca deposite dinheiro em uma conta pessoal de pessoa física. Um site bonito e bem feito
não é garantia de que a empresa é licenciada ou até que exista. E não confie cegamente em depoimentos, em sites ou nas redes sociais da empresa. Os depoimentos são muito utilizados como prova social e para dar mais credibilidade a um determinado serviço ou empresa. Mas não se engane, qualquer pessoa pode criar um site com informações e depoimentos falsos. Golpistas facilmente criam textos e coletam fotos de desconhecidos em bancos de imagens para transmitir mais veracidade. Agora, talvez a melhor recomendação seja de verificar a instituição antes de qualquer coisa. Tanto o Banco Central do Brasil, quanto a Comissão de Valores Mobiliários e a Associação Brasileira das Entidades dos Mercados Financeiro e de Capitais possuem sistema para verificação das instituições licenciadas e autorizadas a operarem. São sistemas de busca que você pode procurar a instituição pelo nome ou pelo CNPJ. Como exemplo, vou buscar o cadastro do Banco C6 aqui na página do Banco Central. Posso buscar pelo nome, então escrevo somente C6. Neste caso, por opção, vou deixar todos os outros campos em branco e clico em Pesquisar. O resultado retorna uma lista de instituições que contém C6 no nome. Clicando em um dos itens, abre uma nova página onde posso verificar a situação da instituição. Neste caso, podemos ver que o Banco C6 está autorizado pelo Banco Central. Outro site super recomendado é o Reclame Aqui. No Reclame Aqui, você pode pesquisar a empresa pelo nome e verificar como é sua relação com os clientes, se possui muitas reclamações, como é o seu percentual de reclamações respondidas, seu índice de solução dos problemas e a nota geral. Se a empresa for fraudulenta, pode ter certeza que encontrará muitas reclamações e uma nota de avaliação bem baixa. Os links dos sistemas de buscas de instituições autorizadas que mencionei antes estão na descrição do vídeo. E eu quero ouvir você. Você já foi vítima de alguma fraude financeira na internet? Qual foi o argumento do golpista para te convencer? Comente aqui embaixo. Por hoje é isso. Um grande abraço e até o próximo vídeo.